daqui de cima, no pavimento superior, pela janela gradeada da cadeia onde estou preso, vejo os arredores da nossa indomável vila sertaneja. O sol treme na vista, reluzindo nas pedras mais próximas. Da terra agreste, espinhenta e pedregosa, batida pelo sol esbraseado, parece desprender-se um sopro ardente, que tanto pode ser o arquejo de gerações e gerações de cangaceiros, de rudes beatos e profetas, assassinados durante anos e anos entre essas pedras selvagens. Como pode ser a respiração dessa fera estranha, a terra, esta onça parda, em cujo dorso habita a raça piolhosa dos homens. Pode ser também a respiração fogosa dessa outra fera, a divindade, onça malhada que é dona da parda e que há milênios acicata a nossa raça, puxando-a para o alto, para o reino e para o sol. Thank you.
3, 4.
Thank you.
Aqui de cima, no pavimento superior, pela janela gradeada da cadeia onde estou preso, vejo os arredores da nossa indomável vila sertaneja. O sol treme na vista, reluzindo nas pedras mais próximas. Da terra agreste, espinhenta e pedregosa, batida pelo sol esbraseado, parece desprender-se um sopro ardente, que tanto pode ser o arquejo de gerações e gerações de cangaceiros, de rudes beatos e profetas, assassinados durante anos e anos entre essas pedras selvagens, como pode ser a respiração dessa fera estranha à terra, esta onça parda em cujo dorso habita a raça piolhosa dos homens, pode ser também a respiração fogosa dessa outra fera, a divindade, onça malhada que é dona da parda e que há milênios acicata a nossa raça, puxando-a para o alto, para o reino e para o sol.
Acordou. Agora as meninas pra apanhar furou. Agora as meninas pra apanhar furou.